A colisão entre este automóvel Fiesta e esta motocicleta CG aconteceu no início da tarde de terça-feira, no cruzamento das ruas Itabira e Tapajós, no centro de Pato Branco. A mulher que pilotava a motocicleta sofreu ferimentos na queda. Ela foi socorrida por uma equipe do SAMU e encaminhada à unidade de pronto atendimento da cidade.